Sejam bem-vindos ao 22º Rutas de Outono. Ao longo dos próximos 9 dias, iremos dar a conhecer um programa extenso, composto por pequenos e longos filmes, exposições, filmes-concerto e outros eventos que esperamos possam ir ao encontro da diversidade de públicos que habitualmente visita o nosso festival. E é com muito gosto que eu saúdo aqui no público a Kelly, welcome to Vila do Conde. Everywhere I go, people saying now this is Portugal is where film is happening. So thank you so much for inviting me. It is the logic consequence of the process, because when you approach the stadium, you approach the panopticon, the ideal architecture, the rondo. É importante eles começarem a tomar conhecimento do cinema e da cultura em geral. Bastante curiosidade, porque levou-me também a ver a obra de Antonioni, que eu conheci muito pouco, e então foi mais um estímulo. A poesia do Rivelo está a ser lida por muitos jovens hoje em dia, e eu isso acho uma coisa extraordinária, e creio que vai continuar cada vez mais, porque é uma poesia de hoje, dos tempos de hoje. Contando a vida, também conseguimos aproximar o poeta das pessoas comuns. É um festival que tem muita visibilidade, e poder ter o meu trabalho inserido neste festival é muito bom mesmo. Tivemos documentários, ficção, animação, e acho que a variedade e a qualidade foi muito boa. Quero que o meu filme seja visto por o maior número de pessoas possíveis. Portanto, penso que este festival vai me permitir isso. E ele conseguiu dignificar o bairro do Aleixo como era urgente dignificar. O filme começou com uma procura de um país, uma procura de um país e sobre como lutar por um país. Thank you.
to get some feedback from the audience, from other directors. La idea original era hacer un documental sobre la imaginación. ¿Dónde surgió la idea de Fuligen? Uy. Há reações, há suspiros que nós sentimos e que é uma espécie de resposta meio silenciosa. Foi uma semana fantástica, cheia de amigos, foi ótimo. E é alucinante, é o... Vine hace dos años ya como espectador y es un honor y un privilegio poder estar aquí. Quase toda a banda sonora que fizemos é original. E essas imagens é que nos vão sugerir algo. Há muita coisa aqui naquilo que nós fizemos de improviso e, portanto, é sempre diferente, não é? A ideia que me aliciaram a fazer foi um lírico vídeo. Eu acho que tem sido uma pessoa bastante importante neste projeto. Está comigo desde o início, já realizou 3 vídeos para este meu projeto a solo. Com o Robert e pedi para ele fazer uma coisa bem simples, bem naif, e é o vídeo, é um lyric video. Nesta altura do campeonato, deixar alguns cães do poder nervosos. Esse apoio também nas próximas edições e todos os outros. Ser vencedor é sempre uma emoção forte e agradável. Mas ser vencedor aqui em Vila do Conde com este filme é muito especial.